Que Deus me ajude que eu possa enxergar esta roupa. Será que eu seja tão doce que estou enxergando nada? Aproxime-se um pouco mais, meu senhor. Dê sua opinião a respeito do exame do colorido. Continuo não enxergando nada, mas tá sem, vou fingir. Qual que é a sua opinião, meu senhor? Não, é magnífico, é lindo, maravilhoso. Olha os detalhes, os tecidos, as cores. Muito honrado por me dar esse palavra da nossa parte, seu magnífico. Com certeza eu direi ao rei sobre o seu trabalho, meu jovem, com certeza. Maravilhoso, magnífico. Preciso de mais dinheiro. Mas se um descer, eu ouvi maior pureza. Eu verei o que conseguirei. Alteza? Sim. Realmente é maravilhoso. É muito lindo, tecido. Pois bem, gostaria de convidá-lo para ver o tecido pessoalmente. Assim eu posso ter